Salve galera, Fiorima aqui na área e dessa vez voltando ao nosso Pokémon Emerald Randomizer com o desafio no Slock. Temos novidades no time. Novidades, entendeu? Ó, em, deixa eu explicar, no último vídeo para quem não viu, eu perdi o mil. Perdi por causa de um Abafete que me matou com um ataque só. Então, pô, desisti de parar, fiquei quase uma semana sem gravar o Pokémon que eu tava muito bolado. Aí eu voltei a seguir alguns conceitos, o em off e mudei o time e o time é esse aqui ó esse é o time que temos para continuar e ainda temos alguns também aqui ó no nosso repositório a princípio é esses que eu vou usar são esses mas pode ser que se perder alguém a gente faz alguma troca e deve ter alguns Pokémons novos para pegar também mas é isso então vai deixando seu like seu comentário seu inscrição se você não é que se fosse é o primeiro vídeo vai lá na página de playlist do canal que tem muito conteúdo Vê desde o início a série que tá maneira pra caramba. Tem do Firehead, tem do Emerald. Já vou trazer uma próxima aí, já, já. E é isso, galera. O que a gente tem pra fazer aqui? Ó, a gente tem que pegar o dive, que eu acho que é aqui. Ou aqui, talvez. Aqui, ó. Ó, me deu o dive. Agora a gente vai ensinar o dive pra alguém. Pra quem? O dive eu vou ensinar pro... Foca em mim. Eu vou tirar o Ice Mind. É. Vai ser isso mesmo que eu vou tirar o Ice Mind. E é o seguinte. A gente tem que agora. Ir. Numa caverna. Eu não... Deixa eu dar o Repel. A gente tem que agora achar o... os malucos que estão tentando re ressuscitar o... Ressuscitar não, né? Ligar. Ligar não. Ativar. Não é ativar não. Esqueci a palavra. O Kyogre. Acordar ele. Sei lá. A gente tem que achar agora a caverna pra entrar, mano. Será que tem Pokémon? Tô andando aqui, mas. Acho que não, né? Não, a gente já podia pegar um aqui. Aqui, ó. Ó, beleza. Se a Flor Carver. Aqui talvez a gente tenha. Ó, aqui se tiver Pokémon a gente pode pegar, hein? E o que é que veio pra gente? Vai abençoar. Bom, Tá. Muito bom pokémon. Ó. Vou pegar. Tentar dar mais um bite. Nossa! Olha a vida dela. Nossa senhora. Dive Ball? Ocean Floor. Não, não tô no Ocean Floor. Vai, vai, vai. Um, dois, três. Começamos bem, tá? Vai ser a rainha. Ela é muito OP, cara. Eu acho que eu vou tirar até o Jiu Dong. Ding dong e vou botar ela. Mas deixa a gente primeiro focar nisso aqui. Vamos de resolver isso aqui, ó. Eu botei já os. Eu botei string e, e coisa nos pokémon já. Ó, beleza. Aqui deve ser um labirinto igual no magma. Igualzinho. Aqui tu já era. Aurora bin Hum, vou tirar o ler Rendance. Aí tem que muito combar, né? The power of type moves for five turn. Eu vou tirar o layer. E a aurora bem, ó. Finalmente perdi um ataque de gelo aqui com... Vamos ver qual é o caminho aqui agora. Eu acho que deve ser esse aqui, ó. Aqui. Ih, meu Deus. Oh meu Deus. Aqui até aqui, aqui embaixo. Ai, ah, voltei. Não, não é aqui. Não! Tô indo muito rápido. Vamos. Ó. Aqui. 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 E agora... Esse aqui vai me jogar para baixo. Esse aqui vai me jogar para onde? para cima. E deve ser aqui que é isso aqui, né? Aqui tem algo. Dá pra não entrar. Não. Então é aqui mesmo. Ó, bag, ah, tem as pedras ali. Ah, vou enfrentar esses dois aqui. Vou usar minha cabeça para quebrar ele, não. que que eles vão, ter? Eles vão morrer, pô. Eles vão morrer. Flintou. Aqui. Tá. Hum daí usou coisa nu aqui. putz vou ficar dando surf que pega os dois mesmo tá vai ah dormiu dormiu dá um aqui esse menor foi não abaixa a defesa do cara não não baixa, não. Agora baixou. Agora ele vai acordar e vai usar. Ah, não. Deu bom. Se ele acordar. Beleza. Talvez teria. Aqui. E aqui é puzzle. Aqui o pai domina, ó. Aqui, ó. Aqui o pai domina, ó. Mole. Ih. Deu ruim. Pega aí. Porra, é errado. Não, agora é sério. Agora é sério. Agora é sério. O pai domina. Ó. Ih, mano. Dormir? Calma aí, pera aí. <laughs> pera aí, deixa eu pensar. Eu esqueci como é que é. Aqui, aqui, aqui eu fico preso. Aqui eu não vou ficar preso, não. Ó. Ó. Aí, pronto. Pronto. Ih, tem, tem aqui. Earthquake, bom, hein? Gostei, acho que a gente tá no caminho certo. Vamos continuar aqui. Ó, ó, o Kyogre. Fufufu. Que é -fufu? Que isso? Beleza. Ih, vai me batalhar. Né? Vou, vou arregaçar contigo, irmão. Ó, já tomou aqui, já começou errado. Esse Credelli? Ele é o que, mano? Não lembro o que, que ele é. Será que a é Aurora Beam. funciona? Ah, tá bom. Deu super efetivo. Super efetivo. Hum. Tá aqui, não, hein? Tá. Ele usou. Putz, aí deu ruim. Vai ficar se curando, mano. Vai ficar se curando. Cara, vou tirar isso aqui que não tá dando legal. Tá diminuindo minha defesa. Uma hora ele vai gritar e vai me matar. Então, que a gente dá aqui, beleza, e acabou, tranquilo, Moltres, acho que aqui dá, acho que não vai dar ruim não, ó, aí, ainda critei, mano, beleza, Fufufu, Red Orb, aí, tu usou errado, fi. tinha que ser o Blue Orb aí, o maluco ficou bolado agora, agora o maluco ficou bolado contigo, pô. Aí chegou os malucos da magma e vão. Pô, ousei errado. Ah, eu também. A gente trocou. O ah, que aconteceu? Meu Deus. Agora eles são amigos. Ih, chegou o Steven. É terrível, mano. Isso é terrível. Eles vão destruir Owen. Sotópolis. Meu Deus. O que, que tem aqui? Nada, né? Beleza. Eu tenho que ir pra Sotópolis agora, né? Onde que eu tomo? Me jogar no meio do mar? Tem que ir pra cá, ó. Tá, aqui. A gente pega mais um repel. Ah, menina, né? Para pra tu me desafiar. Opa, ele, é tá buzz não, filho. ele é tá buzz não, Ele é que não. Ele tá buzz não. Até aqui. Foi semeado o Electabuzz, mano. O Electabuzz foi semeado. Aqui. Full Restore. Pô, tá maluco. Vou bota pra dormir, filho. Beleza. Tá. Sem dificuldade. Sem dificuldade. Pô, a mulher um Full Restore. M que é Meditite. Ah, dei mole. Vamos testar o Nubank aqui. Não, já tomei já. Já tomei já. Não não, não, não ataco. Não ataco. Toma. A gente tem que achar agora o lugar pra entrar em Sotópolis. Acho que é aqui. Talvez. Não, acho que aqui é muito... É mais pra cá. Tem que achar as pedras brancas. Acho que é aqui, ó. Achei. E aqui, se tiver Pokémon, a gente pode pegar, né? O Underwater. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Vamos ver se tem algum Pokémon aqui. Stardust. Ah, eu tava de Repel. Nunca ia achar, né? Vai, vamos achar um Pokémon aqui. o que que vem? E o que que vem? E agora, a Big Pearl. Então, a gente tem que subir aqui. Ó! Ih, aqui o é Pokémon que eu enfrentei agora, mano. Se é que, pô, mas será é que eu mato ele? Fica Mumu aqui. No string. Ah, tá bom. Dá mais. Ah, critoma. Matei o bicho. Matei o bicho. Ah, ai, caraca, aí caraca, a cinemática. Pô, Kyogre é brabo demais, tá maluco. vocês preferem Kyogre ou Groundon? Eu prefiro Kyogre. Luxo, quem vocês preferem aí? Tá os dois ali, vou passar aqui. Como não quem quer é nada, já vou aqui só dar uma rilada nos pokémonstros. E é o seguinte, que eu acho que já vou até trocar. Como é que tá o nível da... da Milot 31? Eu vou esperar um pouquinho que eu vou para ela depois. aldim e cara! Um que é o... Ah, e o Steven aqui. Uhum. Tá, o tá me levando? Pode tomar um doce. Ground and make you think Pokémon to be fear. But that's not true. Uhum. Pique pega. P... Pik, caraca, Sai da frente. Uh, inside here you find some. Uh... Tá, eu preciso ajudar ele. Aqui tem Pokémon? Não sei se estou de repel. Acho que não, né? E tem! E tem! Ah, mas eu já tenho o que vem antes dele, né? O depois dele, né? Então não vale. Eu já tenho o Octary. Posso pegar o próximo. Posso pegar o próximo. E veio o Snow. Tá. Pegamos mais um Pokémon. E é isso. Qual vai ser o nome? Pô, vai ser Bulldog, né? Bulldog. Cadê o G? Pronto. Aqui a gente já não precisa mais usar Super Repel. Tem que achar um maluco chamado Alice aqui dentro, que o cara falou. Calma aí. Cave off. Cave of, ó, é o mesmo lugar tem que mudar ah aqui o Wallace aqui ah aí o Uhum, meu nome é Wallace e ele era, ele era o, o líder de Sotópolis mas agora ele é mentor do, do líder uhum. tem que achar alguém tem que achar o Raikwas agora aparelho uhum. não deve estar tá aqui né meu irmão Agora a gente tem que ir lá no Skypila. Skypica? Onde que é isso agora, mano? Tem que achar o Skypica. É que cidade maneira? Parece Grécia. A ah, Grécia. Só que aqui, aqui. Tem Pokémon, né? A gente tá dentro da cidade? Será que tem? Será que tem Pokémon aqui? Acho que não, né? Vou ter que usar a, a vara. Vou usar a vara. Se tiver algo aqui, né? Deixa eu ver. Aqui eu não tá achando. Ó, oh, tá, tem sim, tem sim. Hein? Tem sim. Só tem que ter, ter paciência, deixa eu fazer aqui. Tem que ter paciência para pegar. Pescar é paciência, não tem jeito. Super rod já tá nela, né? É isso mesmo, tá certo. 1, 2, 3 e. Ah, fugiu. Ah, fugiu, fui rápido. Tá, ninguém. Pô, está fugindo. Aí, ah, é que eu tô indo rápido. Ah, mano! Ih, agora. Pô, senão, essa mecânica de pescaria desse jogo é muito ruim. Essa aí tem que apertar duas vezes. Ó. Fora é três vezes que eu tive que apertar agora. Um, Dois. Aí, fugiu. Pô, mano. Qual é? Ah, puxei cedo. Um, Pô, vou pode desistir, mano. Ó, foi, hein. De primeira. Agora vai. Puta, Moutras. o Megano já tenho, pô. Megano já tenho. Posso pegar o próximo? Pô, fiquei esse trabalho todo pra pegar um pouco, pra achar um pouco que eu já tenho. Ah, pô! Pô, mano, tem como não? Não tem como. essa pescaria tá impossível mano deixa eu colocar essa vara essa super vara não tá com nada essa super vara não tá com nada ó Ó, mas agora veio. Agora veio. Agora veio. Ele, tra, ele tri, Qual é o nome dele? Putz, será é que o mato? Será que eu mato? Vou botar o Raikou. Tá, vou dar um Thunder Choque aqui, que não deve matar, não. Metade da vida dele já vou tentar pegar. Vamos. Um, dois, três e é nosso. E qual vai ser o nome? Ele é macho? Vai ser. <laughs> Tomada. Ah, não, mas é. É macho. Então vai ser Tornado. Sei lá. Tornado. É isso. Galera, já tem 20, quase 20 minutos. A gente tem que ir lá no Skypila. Para acordar o raio quase. Então eu vou encerrando o vídeo por aqui. Espero que tenham curtido, tenham gostado. Deixe like, comentário e aquela inscrição maroto. Se você não é inscrito, seja muito bem-vindo. E até o próximo vídeo. Fui!